Imperial versus Sharks, Sharks versus Imperial, o jogo do dia. A Imperial vem de Boltalha, Fer, Fini, Fênix, ele, o professor Tirafallen. Brasil! Brasil! E a Sharks vem de JNT, Matheus, Chai, Lucão, ele, a mula do chat, Zevice. Cara, tava 5x3, colou ali, né? O Fênix pegou uma kill, o Fallen pegou duas, o time da Imperial vira o round. 3 contra 2 no momento, a Imperial aí, né, começando de CT na nuke, um mapa que a Imperial trouxe, né, pro map pool, talvez aí não tinha inspirado tanto, mas tá aí. Sejam todos muito bem-vindos, primeiro round, Imperial e Sharks, um dia de uma tarde, uma noite aí de muito CSGO, velho. Que isso, Lucãozi? Ô, Lucãozi joga demais, Apucão. Nossa, cara. Ele matou o segundo ali. Fallen? Velho. Que isso, Fallen? Chai versus Fallen, o Fallen tá com 3 kills, não tomou 1 de dano. Ele tem smoke, ele não tem kit. Como é que ele tem smoke e não tem kit? Beleza, professor! Deu ou não deu? Eu tô sem som, desculpa. Não deu, não deu, não deu. Ai, não deu. Caralho. Deu, não deu? Não deu. Não deu, caraca, velho! É o melhor, é o maior do Brasil, Fallen! Que isso, professor Tirafallen... Que loucura, presente, 4 kills pro Fallen, que round do professor, velho, as apostas estão encerradas, Apocão, 78% acreditando na Imperial,